noite, galera. Boa noite. Bem-vindos aqui ao nosso bate-papo sobre as armaduras de Star Wars. Meu nome é João Marcelo Cunha, eu sou redator na agência Propeg, pós-graduando em marketing pela SPM. E também nas horas vagas eu sou presidente do Conselho Jedi Bahia, fã clube Star Wars aqui, sediado em Salvador, mas atuante no estado inteiro. Boa noite, meu nome é Rafael Boto, eu sou analista de sistemas, formado tecnólogo. Trabalho já há 3 anos no mercado de trabalho. E sou há 2 anos e meio, aproximadamente, membro do Conselho Jedi Bahia. Então hoje a gente vai conversar um pouquinho, né? Bater um papo com vocês sobre as armaduras de Star Wars, que tanto encantam os fãs há gerações, há cerca de 40, 41 anos, a partir de semana que vem, no dia 25 de maio, dia do Orgulho, né? Dia da toalha e afins. Vai ser um painel bem descontraído mesmo, a gente vai mais conversar com vocês, querer ouvir vocês também sobre as opiniões de vocês das armaduras mais famosas da galáxia. Tudo bem? No universo de Star Wars, as armaduras, elas tiveram certas referências, certas inspirações na nossa galáxia, por assim dizer. As armaduras de Star Wars, primariamente as armaduras Jedi, as armaduras Sith, elas possuem toda a sua inspiração no Japão feudal. São armaduras baseadas no design dos samurais, dos shoguns também. Então você tem, por exemplo, o Darth Vader, o capacete côncavo dele, completamente baseado nos capacetes das armaduras samurai do Japão feudal. É só uma primeira referência, dentre tantas que a saga Star Wars possui. Posteriormente, também foi utilizado como referência às tropas alemães da Primeira Guerra Mundial, onde eles tinham um batalhão de combate que era chamado Sturmtruppen, em alemão, inclusive que deu até a explicação para o uso do nome Stormtrooper nas tropas do Império. Essas, como vocês podem ver, os capacetes têm a parte de filtro de respiração baseado nas máscaras que eles utilizavam contra os gases tóxicos no verão. Até o próprio TIE Pilot, né, também tem essa inspiração dos canos de respiração dos Stormtroopers, que o nome próprio já diz, né, tropas de assalto, Stormtroopers. Eram as tropas de assalto da Alemanha na Primeira Guerra Mundial e serviram de inspiração para George Lucas criar os Stormtroopers do Império, que o Império tem total inspiração nazista. Né, todos os uniformes imperiais, até mesmo dos oficiais do Império, são baseados em uniformes nazistas e também uniformes da Primeira Guerra Mundial. Aí alguns exemplos do capacete, né, Stormtrooper. Esse é o responsável por toda a criação dos designs básicos de todas as armaduras de Star Wars. O grande parceiro de George Lucas, Ralph McQuarrie, ele foi que inspirou todo a maioria do material de Star Wars. Toda a identidade visual da saga Star Wars na galáxia começou de acordo com a mente deste homem, de Ralph McQuarrie. Inclusive, até hoje, ele serve de inspiração, ele serve de material base para as armaduras, para tudo que a Lucasfilm vem produzindo, até mesmo no período da Disney. Eles buscam inspirações nos sketches, nos desenhos de Ralph McQuarrie para desenvolver novos soldados, novas armaduras, novas locações, novos droides e muito mais referências e elementos vieram deste cidadão aí, que basicamente criou visualmente a galáxia. Vocês têm alguns glimpses, né, alguns detalhes aí do design do Ralph McQuarrie, sendo esse, né, o primeiro design do Stormtrooper, que antes usaria o sabre de luz. Os primeiros designs do Darth Vader, né, com esse capacete muito samurai, né, de guerreiro japonês feudal, e o primeiro design do Boba Fett, que depois foi aproveitado em Clone Wars, para outro caçador de recompensas. Só também da utilidade das armaduras, né, que desde sempre as armaduras têm
utilidades básicas que as Star Wars não deixaram de cumprir. Né? Temos o ponto principal, que é a defesa, onde eles possuem escudos, pontos de proteção, capacete para prevenir qualquer dano letal. Então, baseado mesmo em armaduras, tanto assim da guerra como em armaduras completas medievais, também são mostradas aqui, porque tem toda a parte de proteção para as pernas, proteção para os braços. O que é muito curioso também, porque os Stormtroopers, teoricamente, eram para ser as tropas mais precisas da galáxia, e na verdade, a armadura realmente era grande design, porque proteção em si, você praticamente não pode com o poder da força. O Stormtrooper toma um tiro e já é aquela coisa do... George Lucas até brinca com isso, de que os vilões vivem errando os tiros, mas os heróis acertam um e ganham a batalha, né? Aí o Luke com o Estrela da Morte pra não deixar a gente mentir. E os Ewoks? Arco e flecha, lanças! Porque assim, se vocês forem reparar, armaduras são difíceis de defender tiros de energia, tiros de blaster. Mas como eles usam isso como a defesa, mas seria um pouco mais para a defesa de massas. Você tem um grupo que tem pouco acesso à tecnologia, eles são um pouco mais intimidadores, mais resistentes contra esse pessoal. Os heróis não são mais preparados, você consegue vencer com mais facilidade. Outro ponto necessário das armaduras, especialmente no universo Star Wars, é intimidation. Porque se você está numa nave prestes a entregar os planos da Estrela da Morte e a porta trava, tudo que você não quer é que o Darth Vader apareça atrás de você. Por vários motivos. Primeiro, porque ele é o Darth Vader. Segundo, se você vê essa entidade preta na sua frente, eu imagino que você queira correr de medo. O Império, ele praticamente se baseia no medo. É a arma principal do Império. O Tarkin fala isso no episódio 4. É nossa principal arma. É o medo dessa estação espacial, falando da Estrela da Morte. E o próprio design de armaduras do Império, do Darth Vader e de muitos das tropas imperiais é baseado em intimidação, para intimidar, para manter a ordem na galáxia através do medo. E de fato, elas são imponentes, né? O design das armaduras Stormtroopers, elas possuem uma certa presença que, se você vê a galera do Conselho Jedi de cosplay também, não põe medo, né? Aliás, as crianças pequenas, na verdade, elas começam a chorar, mas enfim. Tirando isso, causa uma presença muito forte. E o Darth Vader, então, o Darth Vader a gente chama de Papai Noel da festa, né? Porque onde você vê o Darth Vader, você quer tirar uma foto, você falando obviamente do nosso planeta. Mas quer tirar uma foto, você quer cumprimentar o Vader e pedir para engarguelado, tirar. Eu não sei porque as pessoas pedem para tirar foto com o Vader engarguelado, né? Muita vontade com isso. O Darth Vader e todas as armaduras imperiais provocam essa intimidação nas pessoas da galáxia, né? E uma característica interessante que é o fato de todos os turcos, quando estão em um batalhão, eles usam o mesmo batom. E eles não são autorizados a retirar o capacete, porque eles têm que manter essa unidade, essa ordem. E a armadura causar o medo, causar intimidar as pessoas. Então, formato único para todos é aquela questão de quando você chega, se tem um Stormtrooper. Praticamente, eles são praticamente as bandeiras do Império. Né? Quando o Stormtrooper está lá, significa que a presença imperial é forte naquele planeta, naquele setor, naquele sistema, na galáxia, enfim. Essa é a utilidade das armaduras, mas assim, principalmente as armaduras leves, elas possuem alguns atributos que auxiliam no suporte vital ou de armas, munições e afins dos guerreiros de Star Wars. A gente tem aqui como exemplo o Boba Fett, com uma armadura leve, que a gente vai falar mais pra frente, em que ele tem todas as bugigangas dele necessárias para um caçador de recompensa, incluídas na armadura, no equipamento dele. Então, esse é um tipo de suporte mais de armas, munições, de bugigangas, enfim. Né? Temos também o suporte de vida e suporte técnico, né? Técnico das tropas. Aí você tem utensílios de comunicação, utensílios que guardam recursos para que você
temos times especializados, eles guardam mantimentos, forma de se alimentar com base, acima de tudo, refrigeração, suporte de vida, entre outras diversas coisas. Outro tipo de suporte que é o suporte vital, né? Como o Boto falou, e o maior exemplo disso é, claro, o Darth Vader. A armadura do Darth Vader, como a gente estava até conversando mais cedo, né? A armadura do Darth Vader, ela é leve ou ela é pesada? A gente vai explicar isso melhor depois, na verdade. Mas o foco do Darth Vader é o suporte vital, é a necessidade dele, dessa armadura, para ele poder sobreviver, caminhar e andar aí mais macro do que homem. Não mais um ser humano, mas de fato um ciborgue. E a armadura do Darth Vader possui todos esses elementos que proporcionam a ele, eu não posso dizer nenhuma vida, na verdade, né? O Obi-Wan já deixou claro que o Darth Vader, enfim, Anakin Skywalker, tchau. Mas ela possui todos os atributos necessários, por exemplo, no cinto do Darth Vader, na caixa torácica dele, e até mesmo nas ombreiras do Darth Vader, principalmente no capacete. Possui atributos de respiração, equipamentos de voz, modulação, refrigeração. Tudo que o Darth Vader precisa para sobreviver está na roupa dele, no traje dele, tendo como suporte a armadura. E, afinal de contas, quem tem um comando que não precisa de armadura de sobrevivência. Ele é um UTI ambulante. E outra coisa, o Obi-Wan está errado. Sim. Vamos falar agora das categorias que nós estamos entendendo, das armaduras. Temos as armaduras de categoria leve, onde elas cobrem o espaço do corpo, dando proteção aos pontos vitais essenciais, como o tórax, os braços em questão de combate, como podemos ver no nome do Wars, que possui proteções para os braços em caso de combate. O foco das armaduras leves é a mobilidade. Ela é uma armadura que de fato protege mais os pontos vitais, mas ela permite ao seu usuário maior mobilidade para que ele execute de maneira mais assertiva suas tarefas. No caso do Boba Fett, por ser um caçador de recompensa, ele depende de muita mobilidade, e tudo bem, a gente não viu isso no Retorno de Jedi, que morreu com um golpezinho em Tchau Sábado, mas ele depende de muita mobilidade para poder executar suas tarefas, por assim dizer. E o Obi-Wan, sendo um cavaleiro Jedi, ele também depende de mobilidade para poder tanto executar os movimentos da força quanto a sua mobilidade para o sabre de luz. Se ele tivesse uma armadura muito pesada, ele não teria como, provavelmente, se defender mais adequadamente de tiros de blaster ou executar outros movimentos para combate corpo a corpo, de duelo sabre com sabre. Então, a armadura dele, as manoplas dele, servem tanto para esse tipo de proteção primária, como também comunicação com o Comlink ali no braço e a luz. Temos também a categoria intermediária ou média. E aqui nós já vemos que isso é uma condição situacional, porque Obi-Wan que usava uma armadura leve para ter a mobilidade em algum momento, dependendo do perigo ou do risco que ele tem. A situação em que ele está envolvido, ele coloca uma armadura um pouco mais, que protege um pouco mais o seu corpo, para que ele consiga, durante o combate, não perder tanta mobilidade, mas mesmo assim ter uma proteção muito maior. E o Jango Fett, que deu a origem aos clones do episódio 2. Você vê que ele também tem um nível de proteção um pouco maior. Ele já tem um estilo de combate diferente do que o Boba Fett, também com caçador de recompensas. Até porque, se bem que não ajudou muito ele, né, coitado? Já dizia o Thanos, mire na cabeça. Até porque aquela armadura tem seus pontos fracos. Um combate experiente vai saber utilizar esses pontos fracos das armaduras. Por isso que, mesmo com os espadas turcos, os espadas turcos armaduras completas, sim, e só nem para proteger, se a pessoa sabe utilizar os pontos fracos de uma armadura, eles vão conseguir vencer esse combate. E agora nós temos as armaduras pesadas, né? O Darth Vader está aí, mas a gente questionou o Darth Vader estar aí depois. Por quê?
A armadura pesada, a principal característica dela é preencher praticamente todos os espaços do corpo, do Stormtrooper, do Cavaleiro Jedi, que a usa, enfim. É, isso é muito claro de se ver, todas as placas do plastoide da armadura Stormtrooper, cobrindo tanto seus pontos vitais, quanto coxas, panturrilhas e praticamente atrapalhando a mobilidade do Stormtrooper, mas garantindo maior eficiência e proteção. É a mesma coisa para aquele Cavaleiro Jedi da Velha República do The Old Republic. Mas o Darth Vader, na verdade, a armadura dele é na categoria leve, porque ele possui armadura somente nos ombros, as ombreiras, o peitoral, o capacete e as caneleiras. Todo o resto da roupa dele é o suporte vital. É, a gente não pode dizer que é de couro a roupa dele, mas enfim, você tem uma camada de tecido que cobre todo o seu suporte de vida, a caixa dos peitos, que também regula a respiração, e o cinto também dando suporte vital a ele. Mas de armadura em si, você tem apenas essas placas dos ombros, do peitoral, do capacete e caneleiro. E nós temos as categorias especialistas, que são armaduras que trazem um tipo de suporte e camuflagem para um terreno ou um clima distinto dos normais. Eu dou do espaço, como por exemplo o Stormtrooper, que tem uma proteção maior para o pescoço, para a área das vias respiratórias, por estar em um ambiente gelado, até melhorando também a camuflagem dele, por ter uma área mais sem consciência do preto, né, que parece ser meio preto, confundindo com a neve. E tem os especialistas como o Flametrooper, que utiliza armamentos mais especializados para combate. Nós temos o exemplo também dos Sith Troopers, que tem armadura de camuflagem, cor de areia e diversas outras armaduras. Alguns Scout Troopers também da Guerra dos Clones, durante a invasão de Kashyyyk do planeta dos Wookiees, né, do planeta do Chewie, eles possuem camuflagem na armadura justamente para se misturar nas árvores de Kashyyyk contra os dois separatistas. Né? Outro exemplo, só falando com os troopers do Rogue, que utilizam uma roupa mais leve, com menos proteção, mas que deixa o corpo respirar mais, para que ele não sobreviva num terreno tropical. Sim, o calor choca. E aqui a gente está um videozinho, porque a gente quer mostrar o comandamento desse vídeo para vocês. A gente pode deixar uma cobra aí, depois a gente volta. Laminate. As armaduras pretorianas são feitas
que ajuda a segurar o sabre de luz num contato em combate. O Laminate, ele é, de certa forma, a gente pode dizer, inspirado no finado Cortosas, que é o que do Cortosas? Cortosas é um metal resistente no universo Legends de Star Wars que tem propriedades específicas que resistem à energia e, por consequência, resistem aos sabres de luz dos Jedi. E faz com que a armadura seja resistente. E, como nós vimos, um bloqueio do braço não permite que os sabres cortem com muita facilidade. Algumas categorias de portões ainda têm a possibilidade de exaurir a energia do sabre de luz que encosta, deixando ele negativo por algum tempo. E por que eu falei finado? Porque, como o Boto falou, o Cortosas agora está como Legends, né? No universo expandido, a Disney retirou do canon, nunca esteve oficialmente, na verdade. Mas agora o Cortosas, ele por hora não está no canon e na cronologia de Star Wars. Então, por isso, finado, e temos o Laminate como o elemento presente nas armaduras dos pretorianos para a defesa contra combate de sabres de luz. Porém, em contato muito mais direto, com mais força, os pretorianos não são capazes de segurar a lâmina do sabre de luz. Claramente visto quando, no combate com a Rey, que é uma combatente mais, com uma força mais baixa, mais destreza, ela faz cortes, né, nas armaduras que não fazem. Não mutilam, né? Não mutilam a pessoa. Ela corta e não ocorre a mutilação. Já quando cai o Kylo, que tem muito mais violência, mais força no seu combate, é perceptível que ele realmente corta a armadura com muito mais facilidade. E em um momento em que ele está com menos força, por desequilíbrio, a armadura consegue resistir o sabre dele, inclusive deixando o sabre preso. E agora vindo para a nossa realidade, para construir armaduras para utilizar para cosplay, no caso, né? Porque eu imagino que vocês não vão querer ir numa manifestação ou sei lá, pegar um dia numa armadura Stormtrooper. Mas para cosplay, as armaduras de Star Wars sim, é possível de serem feitas, as armaduras de Star Wars, e a gente tem alguns elementos, algumas características e alguns materiais que vocês podem utilizar para fazer as armaduras. É caro fazer uma armadura Stormtrooper, Mandaloriana? Qual é a resposta? É muito relativo. Depende. É muito relativo do tipo de material, do tipo de investimento e o quanto você pode interferir na construção dessa armadura. Tipos de formas de se fazer uma armadura, onde você tem as mais baratas, as mais caras, e que pode depender um pouco de você, ou fazer uma coisa dependente de ser contratada por terceiros. Então, para construir uma armadura, você precisa ter tempo, capital móvel, você precisa ter recurso, vamos dizer. Enfim, recurso. Você diz recurso? Tempo. Porque tempo é recurso. E você precisa de muita dedicação. Certo? É uma questão assim, né? Depende também muito tanto do estilo de armadura que você quer construir, quanto da sua necessidade, da sua vontade. Ou seja, é possível construir sim qualquer tipo de armadura, desde a mais básica até a mais complexa. Mas aí isso varia, obviamente, tanto do seu orçamento, quanto do seu tempo, dedicação e afins. Você define a armadura que você quer, não a armadura define você. E é claro que em todas as formas você pode ter uma armadura muito bem feita, se você tiver um pouco de dedicação e fazer aquilo depois de muito teste. A gente não vai falar de valores aqui. Mas se vocês quiserem depois aí chegar e conversar com a gente troca uma ideia com vocês, até durante as perguntas também, a gente pode conversar sobre isso, tá bom? Mas não, gente, o Conselho Jedi Bahia não faz armaduras para vender. Só
conhecendo gente que faz, então é uma coisa bem. É, nós temos aqui papercraft, que é um método para a construção de armaduras também. É, não é dobradura, não é origami, você imprime um molde a partir de papel, recorta e cola, preferencialmente imprima num papel de gramatura maior, para que a cola não embugue e não prejudique o molde. E aí depois você tem que fibrar o molde, você tem que lixar o molde, você tem que passar massa e deixá-lo todo bonitinho para que a armadura fique da maneira mais correta. O papercraft é a base quando você vai utilizar outras técnicas para construir. Você tem um exemplo de papercraft do capacete do Darth Vader, né? Impresso, colado, e eu imagino que depois vai ser resinado, vai ser fibrado, amassado, para ficar direitinho como o capacete do Darth Vader deve ser. EVA? EVA, todo mundo conhece, é tatame, é aquilo que a gente coloca para os filhos. É, colagem na escolinha. É um material muito versátil, ele é mais resistente do que o papercraft. É, precisa de menos investimento na parte de resinar, na parte, porque ele já tem uma estrutura e uma durabilidade melhor, né? Tem algumas questões quanto à dobra, recorte. Por exemplo, você também precisa aquecer o EVA para fazer com que ele se mude apropriadamente, usando um soprador térmico ou até improvisando na boca do fogão. É possível fazer isso também. É quase uma forja, né? Porque você praticamente está lá forjando a armadura. É como a gente mostra o microtetivo que está fazendo o revitamento de um pedaço do EVA. É, você tem também o uso de papel para fazer os moldes, né? Os moldes, você faz o corte correto do EVA e depois a aplicação de outros cores para que ele fique mais resistente. Mais adequado também. É um exemplo de armadura Stormtrooper da primeira ordem, né? Feita de EVA. É, o capacete a gente não sabe ao certo se foi de EVA, mas o restante da armadura dá para ver que está nos moldes do EVA, feito do próprio EVA, enfim. E depois desse momento da armadura, ela provavelmente será fibrada, amassada. Ou vão passar também um primer para que quando for pintar a armadura, a tinta não vaze ou não errar, alguma coisa do tipo. E tem um tipo especial de tinta para EVA, que é uma tinta mais elástica, porque EVA dobra muito. E se você quiser usar alguma tinta para tirar automotiva, ela é mais sólida, mais resistente. Se você utilizar uma agulha com uma dobra, ela vai trincar a pintura. Então, ela tem uma tinta mais elástica que permite o EVA ter uma durabilidade maior depois de pintar. E outro método é de impressão 3D, né? Parece ser um método até mais fácil, de fato, não é que seja mais fácil, mas é um método mais rápido. É uma tecnologia nova de alguns poucos anos para agora, que está auxiliando muito muitos cosmakers e também muitas empresas interessadas em fabricar cosplay para venda. Na fabricação dessas armaduras e capacetes facilita muito o trabalho, mas ainda depende de um aprimoramento. A impressão 3D ainda precisa ser lixada, ainda precisa ser tratada de certa forma, passar resina, em alguns casos até amassar, para que ele adquira o formato adequado, adquira ficar liso, para que fique lisinho, para que a armadura fique lisinha. Você prima, pinta também, pode pintar com tinta automotiva, fica reluzente e você tem um Stormtrooper bem bacaninho. A tinta automotiva já entra com uma pintura boa para a parte da 3D, porque ela é uma armadura mais resistente. Então ela não cobra, a pintura automotiva acaba deixando ela uma durabilidade muito maior, além de dar aquela beleza brilhantina. Ali do lado a gente tem um exemplo do capacete Stormtrooper da primeira ordem, que ele é uma mistura de fibra, impressão 3D, molde em clay, de vários métodos para ser construído. Foi feito em Minas Gerais o molde, e a confecção dele foi completa em São Paulo.
e ele foi feito por praticamente todos esses processos, né, exceto EVA e Peppa Pig, né, foi Clay, Molding Clay e também impressão 3D em algumas partes. E mostrando o material é utilizado para fazer impressão de seus carretéis, né, do cartucho plástico que ela usa para fazer a impressão, né, mostrando mais como funciona, como se acha a impressão dela. E aqui a gente tem um exemplo de molde 3D feito em AutoCAD ou no programa gráfico, que define, né, todas as dimensões, ângulos, curvaturas que você vai ter para que a impressora consiga identificar de forma correta um mínimo de falhas. É uma tecnologia recente, ainda tem muito trabalho pós-impressão a ser feito. E aí um exemplo do capacete Short Trooper, né, impresso, se não me engano ainda precisa ser lixado e passado também o primer, obviamente muito mais aperfeiçoamentos para que ele fique na sua versão final, mas após impresso é possível ter um resultado muito parecido com isso. A impressão 3D ela não importa assim, você tem que montar, ela imprime as partes e aí você vai fazendo toda a montagem dessas partes. Às vezes você faz até todo o trabalho de pintura antes de montar o capacete. Nesse caso aqui foi montado para ver, ainda tem algumas imperfeições, como a impressão ainda tem uma cobertura que não é lisa. Então isso tudo é muito trabalho, gostaria de trabalhar aqui. Esse é todo o processo, né, de confecção de uma armadura, de um capacete do Stormtrooper, Darth Vader, Mandaloriano, Boba Fett, você lixar a peça 3D. Depois você tem que passar a massa, passar a fibra de vidro, acertar as imperfeições, às vezes precisa de uma massinha ali, ou mais um pouco de fibra de vidro para as quinas do capacete, lixar para que fique tudo perfeito. E a pintura, né? Passar o primer, depois a tinta automotiva, outro tipo de tinta mais rústica que você queira para dar o acabamento na sua armadura. E vocês percebem que é um ciclo que não tem fim. Por que você vai fazer isso? Algumas vezes é que a sua armadura vai ficar mais próximo do perfeito. Várias e várias e várias e várias e várias vezes. Pessoal, é isso. Muito obrigado. Em nome do Conselho GEDAI Bahia, a gente agradece aqui a presença de vocês. Não se esqueçam de seguir a gente também nas redes sociais, né? @ Conselho GEDAI BA no Instagram e no Facebook Conselho GEDAI Bahia. É muito fácil encontrar a gente. A gente vai ter a pré-estreia de Han Solo agora no dia 23, do dia 23 para o dia 24 de maio, no Salvador Shopping, lá no Cinemark. E a hashtag é Vende Solo. A gente vai dar, provavelmente a gente vai ter alguns brindes para quem for de Han Solo, seja cospobre, cosplay, jaquetinha, colete. A gente deve ter alguma surpresa para quem aparecer lá. O Conselho GEDAI Bahia está todo se planejando para todo mundo ir de Han Solo, fazer uma big foto só de Han Solo na estreia. Vai ser muito bacana e vocês estão convidados lá no Salvador Shopping na quarta-feira. Tudo bem? Agora a gente vai abrir para perguntas. Se vocês quiserem participar, tiver alguma dúvida que a gente possa responder, ou se a gente não souber, a gente encaminha para vocês saberem. Alguém? Ninguém? Alguém? Alguém vai? Ninguém? Ninguém. Vamos lá? Dou-lhe uma, dou-lhe duas. Diga. Está chegando o microfone. Ali ela está, acho que ela consegue. Ali, ela consegue entregar. Mas, até chegar. Qual é o seu nome, amigo? Tony? Sabe? Não, é que piada horrível. Oi, Tony, tudo bom? Não é a primeira vez. Obrigado. Qual a armadura de Stormtrooper ou qualquer outra que seja da série Star Wars? Uma versão na vida real, de fato, seria muito complicado de ser utilizado? Seria muito pesado? Seria possível humano usar? Depende, você está falando em que contexto? Para participar de manifestações e afins ou para fazer cosplay? Não, uma armadura mesmo. Não, uma armadura mesmo, funcional de Stormtrooper. Tá. Fizeram recentemente uma armadura do Batman, teoricamente funcional, feita com impressão 3D.
né? Ela precisou de muito aperfeiçoamento para ficar uma maneira funcional do Batman. Em termos de custo e de equipamento, eu não tenho como precisar, com certeza. Mas para uma armadura Stormtrooper funcional, eu acredito que o peso seja o principal problema. Porque o principal atributo de uma armadura Stormtrooper é a proteção. E para isso, se é necessário, grande camada do material utilizado para aperfeiçoar a proteção da armadura. Então só aí você já tem muito peso. A questão da mobilidade também é um grande problema, né? Principalmente também a visibilidade da armadura. Se você tiver um capacete com visão infravermelha, com equipamento de respiração, cooler, isso é possível de ser feito até mesmo nas armaduras de cosplay de Stormtrooper, certo? Exceto a visão infravermelha, já é um pouco demais. Mas tem como ser feito, só que em termos de uso, eu não imagino que seja muito assertivo se fazer uma armadura de Stormtrooper para, sei lá, qualquer outro motivo, né? A gente pode ter, por exemplo, as armaduras medievais completas de cavaleiros. Todo mundo acha lindo um cavaleiro vestido com armadura completa em cima do cavalo. Aquela armadura demora um aumento de 15 a 20 minutos para ser montada, precisa de ajuda de outras pessoas. Você não tem uma forma de fazer uma higienização correta. Você se está em combate, você não tem como tirar aquela armadura toda hora. Pois o combate pode estourar a qualquer minuto em todos os cavaleiros. Isso dá para fazer as armaduras. Esses truques também terminam esse problema. Uma armadura que não preza muito. Já Stormtrooper com toda uma tecnologia maior que você tem, é um mundo moderno, você consegue eliminar algumas dessas dependências que o cavaleiro tinha. Então ela pode sim ser uma armadura utilizada pelo ser humano, ela é pesada, ela vai restringir muito sua mobilidade, mas ela vai te causar um desgaste muito grande. Até mesmo para cosplay, o Stormtrooper precisa do seu próprio escudeiro, né? O Stormtrooper não consegue se vestir sozinho. Ele precisa de alguém ajudando para colocar a coxa, para colocar o peitoral, porque conforme vamos montando o Stormtrooper, o cosplay Stormtrooper, a mobilidade dele é totalmente reduzida e ele precisa de ajuda. Obrigado. Nada? Obrigado pela pergunta. Oi. O material da armadura em si é o mesmo do First Order, né, do Stormtrooper First Order padrão, mas ele tem os equipamentos que auxiliam ele no combate corpo a corpo. Tem o bastão eletrônico que auxilia no combate, combate com o sabre de luz, e também, se não me engano, também ele é capaz de defender de algumas rajadas de fumaça. E você tem um escudo que é teoricamente para controle de população, né, controle de manifestações, enfim, é como se fosse realmente uma tropa de choque da primeira ordem. Então, a armadura, se não me engano, é o mesmo equipamento de um First Order normal dos Stormtroopers First Order. Mas esses equipamentos auxiliam e dão mais durabilidade e defesa a ele no momento do combate com o sabre de luz. Aquela arma em específico é uma arma que gera uma tomada de energia, né? E você, quando você tem uma espada de energia com o sabre de luz, você pode usar ou um material mais resistente ou até energia também. Por exemplo, a energia negar a outra, tem um tipo de defesa. E a teoria daquela arma utiliza essa teoria, dessa forma de proteção. Por isso que ele consegue rebater o sentido disso com aquele bastão de energia. Eu quero fazer uma pergunta da questão sobre a armadura e a profundidade da armadura do Stormtrooper. Pode ser uma armadura até besta, mas. Existe algum indício no canon de Star Wars que a armadura do Stormtrooper dificulte a visibilidade dele? Tanto que ele é clássico que a linha do Stormtrooper é ruim. Aí eu queria saber dessa questão. Varia muito de filme para filme por diversos motivos.
chega na fase dos filmes 4, 5, 6, o Império começa a crescer e eles não usam os clones. Eles começam a chamar tropas que têm interesse em si, de serem patriotas pelo Império, de serem as pessoas que abraçam a causa. E aí você começa a ter pessoas menos treinadas, com menos tempo de treinamento, e por consequência, os troopers passam a ter eficiência melhor. A quantidade acaba superando a eficiência. A qualidade do treinamento é deixada de lado quando o Império se expandir, como o Ponto falou, rapidamente, e os Stormtroopers têm esse déficit. Então, a visibilidade deles, eles têm alguns equipamentos, um capacete de visão, infravermelho, de mira, que poderiam ajudá-los, mas eles não são muito bem treinados. A Academia Imperial tem uma rigidez, mas devido à quantidade de pessoas que se alistaram e a necessidade de expansão imperial, não havia um investimento. A gente está falando, parece até aqui no Brasil, né? Não havia investimento apropriado nas tropas dos Stormtroopers para que eles pudessem executar seus tiros adequadamente. E você consegue perceber isso quando o mundo dos Stormtroopers, você vê que está falando com isso, mas eles são a elite dos Stormtroopers, e ali eles não erram tiro. Vocês que nos combates, eles realmente erram em cada frente, porque ali são os caras que são extremamente treinados. Tem a armadura que você vê que ela até tem um molde um pouco diferente dos Stormtroopers, até talvez para ganhar nessa eficiência, na qualidade do molde. E no episódio 7, no First Order, você também vê que já tem um tratamento diferente. Eles acabam de forma diferente, porque eles são crianças, às vezes até sequestradas na galáxia, e são treinadas desde pequenos. Então, por isso, a qualidade de eficiência melhora. Até o design das armaduras talvez também melhore, para que você melhore a visibilidade, a tecnologia, a mobilidade das tropas. Então, é uma evolução. Você percebe que eles se preocupam com essa evolução durante os filmes. Só para acrescentar esse ponto é que é o seguinte: o capacete. Ele é uma forma de proteção, mas ele também é uma ferramenta. Por exemplo, esse aqui é sempre um sensor mencionado, que é a responsabilidade da infravermelha. Também tem um sistema de filtro, que se não me engano é para todos os sensores, alguma coisa assim. Então, o que acontece? Nesse tipo de questão, com relação a equipamento tático, armas táticas, você nunca consegue preservar o máximo, a melhor coisa de o máximo possível. Você tem que sempre sacrificar alguma coisa para melhorar outra. Por exemplo, por conta da nossa fisiologia, nós temos uma visão periférica muito grande. Por exemplo, o nosso olho direito tem um alcance muito grande. Por exemplo, ele consegue ver esse pedaço, consegue ver daqui, na verdade aqui, até aqui atrás. Barreira aqui que ela ainda é limitada assim. Ou seja, a visão ela já é limitada assim. Entendeu? Ou seja, manter o foco somente no que está na frente dele. Isso é uma questão que limita bastante o soldado nas atividades que ele estiver fazendo, sendo treinamentos ou até mesmo combate. Mas em compensação, em proteção, tem a questão da visão infravermelha, que já auxilia muito em certos territórios. Também a questão do silêncio. Então, nunca dá para você manter o máximo de tempo. Você tem que sempre sacrificar alguma coisa. Por exemplo, ele mencionou a questão da mobilidade. Infelizmente, ele sacrifica mobilidade, agilidade, com defesa. Mas acaba compensando você ter um soldado lento e vivo do que um morto. Você acha um literalmente. Mas você percebe que até você se perde visibilidade, sim, mas as tropas são treinadas para trabalhar com isso. Sim. E o fato de você não ter também pode se impedir a distração. Por exemplo, o soldado, para entender mais essa situação, não precisa focar diretamente no universo de Star Wars.
dele, você pode colocar no treinamento de tropas reais, especializadas. Por exemplo, os SEALs, eles fazem muito treinamento no escuro. Eles treinam muito no escuro, eles usam muito equipamento visual, mas eles também treinam sem, alguns treinam sem o equipamento, porque não é sempre que você vai ter aquele material, entende? Você tem que aprender a lidar com a ferramenta, mas ela é só uma ferramenta. Se você, pode ser que você tenha, pode ser que você não tenha. Tem os soldados do Esquadrão Inferno do Star Wars Battlefront, que eles são praticamente os SEALs do Império. Eles treinam tanto sem capacete quanto com capacete. E é possível jogar com eles também dessa forma do Star Wars Battlefront. E eles têm muitas dessa característica também que você tem. Obrigado. Obrigado, pessoal. Valeu por terem vindo. Que a força esteja com vocês. E muito boa noite. Eu imagino que todo mundo vai virar aqui assim como a gente. Tá bom? Valeu, um grande abraço. Me sigam no Facebook. Você me lembra aqui.